Quando eu falo assim, né? Aqui embaixo ninguém vai ver. Mas não precisa, eu te mostro. Isso aqui, eu gosto de explicar muito bem explicado. Isso aqui chama-se freio, tá? Aqui vai uma pecinha, aqui na ponta, chama atuador de freio. Isso daqui, ó, tá vendo aqui? Aqui vai encaixado aqui uma borracha que tem um triângulo que segura isso aqui para ajudar na agitação, entendeu? Tá sem essa borracha, mas não tem problema, que isso aqui eu tenho aqui, vou colocar para você, relaxa aí, tá bom? Só para você ter uma noção da situação da coisa aqui, como é que tá. Deixa eu tirar essa coisa aí. Ó, olha isso aqui, ó. Olha isso. Não tem rolamento mais, Fernanda. Não tem. Aqui, ó, caiu tanta água, tanta água, tanta água. Deixa eu afastar aqui um pouquinho. Fica melhor pra você ver. Tá vendo isso aqui, ó? Ó. Tudo fiapo. Os fiapos que escorreu aqui por dentro, cara. Olha como é que tá isso aí. Antes de tirar eu gosto de mostrar, tá? Então tá aqui, ó. Isso aqui é tudo fiapo que desceu por aqui. Entendeu? Rolamento, pode tirar o zóio. Esse furo aqui, tá vendo esses dois furos aqui, ó? Esses dois furos onde que vai o motor. Então o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma abilongada a mais nesses furos dos dois lados, vou abilongar. Para quê? Para que eu possa ter condições de dar uma regulada na tensão da correia, entendeu? Porque sinceramente, tá do jeito que o bagulho tá aqui, tá doido demais da conta. Tá certo, Fernando? Então a coisa tá desse jeito aqui. Então eu vou tirar tudo isso aqui agora, depois eu mostro pra você como é que tava lá por cima lá. Que é o tal do aqui embaixo, ninguém vai ver. Aguenta a mão aí.